wallowing, sea of shame. Shame. I was never one to serve. But for you, I swallow my pride. Ah, tem que voltar pro Jovim. A coisa que todo mundo reclamou desse jogo foi os jumpscare. É, tem bastante. Não são bons assim a ponto de me dar susto, mas tem bastante. Nossa, agora sim. Enlouqueceu de vez. O previsível, quanto barulho ao mesmo tempo sem nada acontecer. É. Jumpscare é um recurso muito fraco de roteiro, velho. Porque é uma coisa muito fácil de fazer. Por mais acaba jogando contra. Aqui, eu vou fazer alguma coisa, vai ter um gritinho e eu vou reliberar um rato. Alguém se matou aqui. Viu o que eu falei? Não, aqui, eu achei que tava se drogando aqui, não tava se matando, se foi drogando mesmo. É rato. Matou alguém, tirou o negócio do braço, saiu um monte de sangue. Botei aqui pra baixo. Tá, eu tô andando em círculos agora, mas tudo tá avançando a história, então eu não tô andando em círculos. Levou tanta severidade que matou a tripulação do navio, será? Porque toda hora matamos alguém, é verdade. Ou a gente descobre, na verdade, que toda essa história é o personagem. Tipo, nada dessa história existe de verdade. Só o personagem do filme lá. Neely, James, todos os negócios do personagem. Deixa a porta aqui. Isso tudo é só um filme. Tá, acho que agora ficou aquele momento travado. Vai bater no palmas e o jogo acaba.
Novidade por aqui? É um lugar que eu não tinha vida ainda. Ah, tinha 25. Ou não, sei lá, tô perdido agora. Tá, agora tô perdido. Esse foi o feliz. Aqui, outra porta, já visto, não sei se eu tinha visto. Não, peraí. Não tinha outra porta, não. É a mesma porta. Eu acho que o Deju foi começar a live dele já. Já passei também. Agora a situação fica meio chata. Descobri qual o caminho desse mapa todo estranho. Então vou seguir minha estratégia, que é colar o personagem na esquerda, na parede da esquerda e procurar. Aqui ó, o caminho. Funciona, você cola o personagem na esquerda, velho. Vai pela esquerda que é sucesso. Não tinha aquela escada ainda ali antes. We will follow across the seven seas. Opa! Você tá o demônio? E eu já tirei. Recarregou. Demônio? É, também achei, velho, que tava perto de acabar, mas. Cara, faltam dois atos pra acabar o jogo aí, são quase 2 horas. Não sei o que fazer, tá só atirando. Será que eu tenho que atirar nos bichos? Ah, tô só seguindo em direção ao tiro. Só acompanhando o tiro. Ah, tá continuando o sorvete. Acho que fiz o caminho certo, inclusive. Vai para a luz! Aê, final do capítulo. Rápido ali. Luz é vida, vida é luz. Ah, não era o final do capítulo ainda? Não acabou o ato. Caraca, isso aqui é o Nosferatu, velho. No caso, é o Nosferatu.
She lied to me. Lied to me. She lied to me. Esses atos são muito grandes, são. Bom, se são poucos, tem tendo ser grande, né? She lied to me. She lied to me. Lembro sim. A cabeça da Marina! Tá, agora estou chocado. Nos ferrato. Resumir o ratinho da tipo assim. É, a pessoa tá ali. Aqui, ó. Não é? A pessoa dela. Agora vamos perseguir criança no escuro. Como é que eu tava no jogo? É só o que faltava no jogo mesmo, eu queria seguir nesse escuro. Não podemos falar mais nenhuma das teorias. É, agora o jogo, tipo, não tô entendendo mais nada. Será que é tipo psicose, que a menina morreu e o garoto assumiu a... Será que e o garoto assumiu a personalidade da menina? A mulher do começo do filme que falou que você quase conseguiu, que pena. Voltou para aquele esquema que você olha para trás, você olha para frente e vê uma coisa, olha para trás e a coisa muda. Tipo. O jogo já tô achando que é filme. Personagem, não serei eu. Quando você me vir de novo. Bom, falta só o P do personagem. Agora a gente tá embaixo d'água. Pronto, deixa eu começar a live lá. O navio antigo que a gente estava afundando, ainda estão relembrando, só que o navio atual. Pronto, deixa eu, obrigado por ter aparecido, cara. Seja... Assim que você começar a levar, eu apareço. Vou dar um salve. Os elementos. O céu parece cenográfico.
Ah, peraí. Quer dizer que tudo isso aqui eram quatro coisas importantes, eu só achei uma. Ou cinco coisas importantes, eu só achei uma. Olha, eu acho que só falta mais um ou dois capítulos, no máximo. Eu quero ver o resto do filme. Pode ser, até pra essa live. King Leap e Shizu. Não, não era do que a imagem tava pensando, não. Ah, já foi. Ah, então eu posso só botar esse capítulo e deixar pra amanhã. Senão vai ficar muito tarde. Deixa eu só ver se tem mais uma coisa aqui pra ver dessa parte. Não. Tem sim. Da tragédia de proporções míticas. O navio do cruzeiro britânico perece no mar. Metade dos passageiros mortos. Tanto os especialistas náuticos quanto os leigos são chocados em saber que o moderno navio de cruzeiro afundou no Atlântico no início da manhã. A viagem inaugural do navio foi também sua última. Cara, o Titanic! A tragédia ocorreu na noite de quinta. Na quinta noite da viagem, quando um incêndio começou. Incêndio começou em uma das salas das máquinas. Apesar dos esforços da tripulação, as chamas se espalharam pelos decks inferiores, causando uma grande explosão na sala da caldeira, que comprometeu a integridade do casco. Embora o número exato de mortes ainda seja desconhecido, as últimas estimativas dizem que aproximadamente metade das pouco mais de 1.000 pessoas a bordo, de passageiros e tripulantes, pereceu do incêndio ou se perdeu nas profundezas geladas. Tá nervoso ler ao vivo, né? É um pouco esquisito. Tipo assim, eu tenho que pegar, eu tenho que praticar a leitura correta. Eu não gosto quando o texto é muito grande. Essa live, tchau. Ô, Dalma, eu já vou dar uma, encerrar a live também. Só tô vendo aqui as últimas coisinhas. Você não quer esperar um pouquinho pra ir junto numa rádio pra alguém? Pra fazer alguém feliz? Você está tão Yukla, sei lá o que, sair de qualquer jeito, sei lá o que, sei lá o que, ou sei lá o que, desde sei lá o que, escolha qualquer coisa, um melhor, sei lá o que, esse lugar. Ah, obrigado, Nina. Mas eu tenho que praticar mais a minha leitura, a minha dicção. Ambos têm ficado muito ruins ultimamente. Eu só vou ver aqui, gente, pra que eu vou mandar rádio e já vou encerrar, tá? Obrigado a todo mundo que participou aqui hoje.